Yo, Pocky, Rocky, la, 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 la,
A grande pegada desse tipo de jogo é que eles não são nem um pouco mais fáceis do que os shooters tradicionais. Do mesmo jeito que um Gradius te arranca o couro, né, Poké Rock faz a mesma coisa. Esse é um dos games mais difíceis que eu já joguei na minha vida. Ó, que coisa fofa, esse chefe que a cabeça dele é um bolinho de feijão, eu acho. Não sei se é um bolinho de feijão ou um testículo de cachorro que tá com retenção de líquido, precisou ser removido e acabou criando vida própria e tornando-se um demônio, não sei. Mas... né, olha, explodir! O demônio está pelado! E agora que esse vídeo vai ser desmonetizado por ficar promovendo nudez pornográfica, né? Porque o YouTube não nos permite essas coisas. Aí, ó. Onde é que eu estou? Tu tá na minha casa, filha da puta! Tu entrou aqui, arrancou a roupa e ficou balançando pinto na minha casa. Tá pensando o quê? Tá pensando que aqui é o quê? Puteiro! Não é? Não, não é mais. Ah, eu me enganei. Eu achava... Não me interessa o que você achava. E você aí? Olha, eu não sei o que tá acontecendo. Eu sei que na noite passada eu tava com meus amigos. Aí, olha, a gente tomou umas bavárias, a gente enrolou umas sedas. Aí um deles me deu uma figurinha com a cara do Chico Bento e disse, põe embaixo da língua. Eu pus, e aí tudo que eu sei que acontece, tudo que acontece é agora que eu tô aqui. E aí apareceu o Destruidor e soltou uns raios na gente, e aí todo mundo virou filhote de tartaruga. Como eu estou agora. Você não é um filhote de tartaruga, você é um monstro com cabeça de pinto. Pinto? Bola! Tá na mesma região, não interessa. Eu sonhei com o Destruidor, eu sonhei com tudo aquilo. Provavelmente. Mais sério ainda, tu ainda tá pelado na minha casa. Bom, não é nenhuma ofensa porque eu não tenho genitais, como você pode ver, não é um problema, né? Tá bom, vai. Então passa, eu tenho mais o que fazer. Você fica aí e faz o café pra nós. Eu volto depois. Ah! É. Mas é, como eu dizia, Poké Rock é um dos games mais difíceis que eu já joguei nessa vida. Deus do céu, cala a boca, cachorro! Eu tô falando quão difícil é esse jogo. Para de latir, você. Ali vai ficar na janela. Aí o cachorro do vizinho olha ela e fica... Ah, cá, eu vou te matar! Vou te assassinar! Você está invadindo meu território! Ah! Né? E ela fica lá deitando... Ah, foda-se você! Você não me alcança! Você não me alcança! Pula daí, vem me pegar, trouxa! Vai, pega! Pega eu! E o cachorro fica lá embaixo. Vou te matar, cara! Vou te pegar! Você tá desrespeitando! Você tá desrespeitando minha masculinidade, cara! Eu vou te encher de tiro, vai se fuder! Não. Mas enfim. Pois é. Poké Rock. É impiedoso! É impiedoso. Você tem uma barrinha de energia, como vocês estão vendo, mas ela não te traz muito alívio, não. Ela não te traz muito alívio. É muito fácil os inimigos drenarem seus 5 coraçõezinhos. É muito fácil. Tem muitas situações... Você tá trapaceando, né, Hammer? Claro que eu tô, Guaxinim. Claro que eu tô. É claro que eu tô. É um shooter. O que você acha? Claro que eu tô trapaceando. Porque como eu estou tentando explicar... Esse jogo é brutal, ele é difícil. Os inimigos, quando eles querem, eles fazem montinho em você, drenam tua energia em segundos, tá? E é isso. Não apenas os inimigos podem te currar mais do que a Sasha Grey em filme de gangbang. Agora eu sei, ela fez filme de gangbang. Mas assim, cada vez que você leva um hit de algum adversário... Você perde um power up da tua arma. Ela cai um level. Quando você percebe, você tá levando money shot de todos os lados. E a arma que você levou uma fase inteira pra deixar no nível máximo, de repente tá no tirinho básico de novo. E aí você não consegue matar mais nem o primeiro chefe, né, sem derramar lágrimas de austeridade. Sei que a palavra não se encaixa aqui, mas enfim. É. E esse jogo sempre me deixou frustrado na infância, porque eu alugava... Eu adorava Poké Rock, eu sempre gostei. Como eu disse, eu sempre gostei de shooters, embora eu seja incompetente neles.
Eu sempre alugava esse game no fim de semana. Né? Eu sempre alugava junto de Final Fight 2 e... Porque era a regra, você aluga um game que você não termina e um game que você consegue terminar. Porque aí quando você ficar frustrado com aquele que você... não avança além da primeira fase, você bota o outro e refresca. Na Final Fight 2 eu consigo terminar na dificuldade máxima, perdendo um mínimo de vidas. Então era o que eu jogava pra aliviar a fúria de Poké Rock, né? Eu não consigo passar da primeira fase nessa porra de jogo, fofolete! Eu vou chutar o Andoré na cara! Né, então... Pois é. Mas... É, eu adorava esse jogo, eu adorava Poké Rock, eu alugava sempre. Sempre que tava na locadora, eu levava ele pra casa. E nunca consegui passar da primeira fase. Então, hoje que a tecnologia me permite trapacear com mais força que um touro, é lógico que eu vou aproveitar. Então, ah, meu Deus do céu, me solte! Vocês viram aquilo? Ah, me solte, maldito! Bicho me arrastando pra água, que coisa horrível. Me solte, em nome de Jesus Cristo! Solte esse corpo que não te pertence! É... Eu tô jogando com energia infinita. E eu tô jogando com um código que eu não perco meus power-ups quando eu sou atingido pelo inimigo. Então assim, eu tô eternamente com o tiro máximo. Mas ainda assim, se aquele bicho conseguir me arrastar pra água, eu morro. Poké Rock é um daqueles games que te mata mesmo quando você tá jogando com energia infinita, invencibilidade. É um jogo que não quer nem saber ele. Ah, é, tu acha que não pode morrer? Tu acha que pode violar as regras do meu mundo e ser um Christopher Lambert aqui, né? Tu acha que é por aí que se faz? Não, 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 não. Não, não vou te arrastar pra água, vou te mostrar como é que se faz aqui. Pois é. Pois é. Tem jogo que é assim. Você tá roubando, mas o jogo ainda consegue te matar. E lá vamos nós pra mais um chefe. Que é um Okonomiyaki enorme. Não. Takoyaki. Takoyaki. Isso. É, os otakão aí que vai todo fim de semana pra liberdade pra se sentirem... Os japoneses, tudo gozaram quando eu falei Takoyaki. Eles, Takoyaki, meu, bom gostoso. Takoyaki não tem gosto de nada, meu amigo. Takoyaki tem gosto de porra nenhuma. Eu comi já e... é mó sem gosto. Aliás, 2/3 da comida japonesa são extremamente sem gosto. Como eu falei, no outro dia eu comi yakisoba, não vi nada de especial naquilo. Eu sei que eu dei 3 garfadas e fiquei cheio. Aquilo, meu Deus do céu, isso aqui... Ah! Eu não aguento comer mais. Eu como e não acaba. Takoyaki foi. Eu paguei 20 paus numa bandejinha com 4. Já começa daí, não vou dizer supervalorizado, que eu não sei se é a palavra certa aqui, mas é overpriced, pronto. É um preço abusivo, pronto, assim. Tinha o maior gosto de nada, Takoyaki. Minha Nossa Senhora, mataram um povo pra isso. Mataram um povo pra fazer absolutamente nada de bom com as pernas dele. Que barbaridade. É que barbaridade. Pelo menos aqui eu estou matando um povo em nome da justiça. É. Pois é. Ai, ai, ai. Pum! Morreu. Vai embora. Mostrei quem é que manda aqui. É isso mesmo, me avisa e os teus amigos que eu tenho Game Shark. Ninguém pode comigo. Só quando eu tô numa jangada. E vocês tentaram me afogar, seus porra. Vocês tentaram me afogar. Vocês estão pensando que estão aonde aí, seus projetos de tartaruga ninja de óculos. Não somos tartarugas ninja, somos capa. Capa é o caralho. Tu não vai me capar que eu não tenho nada pra capar. Mas que piada de tiozão. É isso mesmo. Para com isso. Quem é que manda aqui? O nome de quem tá na frente do título, meu ou seu? Tá bom. Você manda. Ai, vamos pro cemitério, vamos?
Vamos pro cemitério? Eu levo Jurupinga pra nós. Vai ser bom. O que você quer ir pro cemitério? É pra onde a gente tem que ir, a próxima fase ele tá falando, aí você não tá prestando atenção no texto. Não, eu tô improvisando. Muito obrigado pra você, diabo careca. Tu é mó calvo, hein? Tu tem o quê? 17 anos já é mó calvo. Eu devia ter feito essa piada quando tua foto ainda tava na tela, porque agora quer subir não faz mais sentido ficar dizendo que você é calvo, que o público não tá mais vendo. Eu peso na piada quanto tempo já passou. É assim que faz. Tudo bem, tá tudo bem. Você se esforça, isso é o que importa. Você, tu só tá me elogiando porque tu quer me comer, não é? Eu sei como é os guaxinins da mitologia japonesa. Todos uns bichos de saco inchado. Eu sei de onde vem esse saco inchado. É bola azul. Bola azul, que as mulheres da tua espécie é tudo um bando de empata foda. É verdade, não é? Pra que eu vou dizer que não se é assim, né? É, tô sabendo. Mas na minha caverna ninguém entra, tá bom? Ela pertence a Jesus. Pensei que tu era monge sintoísta. É parecido! Eu sou jesuíta do Japão, é tudo a mesma coisa. Porra! Por que você fala com essa voz? Eu fumo desde os 2 anos de idade. Vamos lá, vamos pro cemitério. Vamos matar os mortos. Como é que se faz isso? Batendo com força até o ectoplasma se desmaterializar. E aí o que acontece? Eles deixam de existir. Não vão nem pro céu nem pro inferno, eles somem, eles fazem assim. Nossa, isso é meio cruel, né? Foda-se você, deixa de existir. Quem mandou seu pó a mim, miserável, canalha, fariseu, que não segue a Jesus Cristo, nem a Buda, nem a Shigeru Miyamoto, nem a ninguém. Ah, fechou a porta na minha cara. Como você se atreve a fechar a porta na cara de uma dama? Olha, dama é questionável, viu? Tu parece o Zacarias com a boca cheia de queijo. Ok, tá bom, eu não tenho uma resposta pra isso. Pois é. Ai, ai, ai. Mas esse aqui que nós estamos jogando, Pock Rock. Ele é o terceiro game da franquia, que é conhecida no Japão como Kiki Kai Kai, que nasceu nos fliperamas. Depois foi pro Nintendo FDS. Que é isso? É o disc reader do Famicom. Era um baratinho que se encaixava no Famicom e ele lia disquete. Que é disquete? Ah, vai se fuder, seu millennial ignorante do caralho. Joga no Google disquete de computador. Aí você descobre o que é. Morra, Batman! Morra! Olha o que eu penso de você, seu herói super... Seu herói super... Super exposto na mídia. Você enche o saco. Você é uma bosta. Você era mó legal, agora tá mó bobagem. Ele foi escrever uma história do Batman em que ele venceu o Darkseid. Foda-se. A graça do Batman não é vencer o Darkseid. A graça do Batman é vencer gangsters. Gangsters e psicopatas. Quando você bota o Batman vencendo deuses cósmicos, ele perde o sentido de ser um homem comum fantasiado, seu merda, seu porra, eu odeio Batman agora, eu detesto Batman é um saco. Morra, vocês são todos facsímiles do Batman pra mim, vocês, eu vou descontar minha frustração batmínica em vocês, porque vocês não vão acabar não, porra. Tô aqui há 32 anos batendo em morceguinho, fazendo um solilóquio anti Ben Affleck. Não, Ben Affleck não, ele é o melhor Batman que a gente já teve no cinema, ponto. Eu acho que eu já falei isso antes e reafirmo. Acho que tem que matar essas gosmas pra avançar, acho que se eu ficar só batendo em morceguinho não dá certo. Ai, ruinzão, não sabe... Ah, eu joguei isso aqui quando eu tinha 13 anos, vai se fuder, você acha que eu vou lembrar? Aliás, como eu vou lembrar, eu não passava da primeira fase, eu já deixei isso claro. É a primeira vez que eu cheguei tão longe nesse jogo. Agora eu vou matar o Aladdin numa clara demonstração de islamofobia, porque... Porque, né? Pois é. Aladdin era o menino que achava a lâmpada, não o gênio... Ai, tá bom, eu sei! Era uma piada! Para de encontrar... Ah! Minha pressão sobe quando eu faço esses vídeos, é uma coisa maravilhosa. Mas onde é que eu tava? Eu nem lembro mais. Ah, é. Esse é o terceiro game da franquia Kiki Kai Kai. Foi o primeiro pra Super Nintendo.
né? E... ah, foi o primeiro que... nossa, deu uma bugada legal agora. Foi o primeiro pra Super Nintendo e foi o primeiro lançado no Ocidente. Porque até então a série estava isolada no Japão. Os dois primeiros jogos ficaram só lá no Japão. Tanto de fliperama quanto do disquete do Famicom. Oh! Tô falando, você tá invencível, mas o jogo dá um jeito de te matar. Vocês viram, né? Minha arminha perdeu power up. Eu tô usando trapaça que me impede de perder power up quando eu tô mudando, mas ainda assim eu perco, porque, né? Esse jogo é... ah, tu acha fofinho, é? Tu acha fofinho? Pois eu vou comer teu rabo sem KY! É. Pois é. Mas enfim. Esse foi o primeiro game da série a sair no Ocidente. Né? E também é o primeiro que dá pra jogar em dupla. Né? O Rock, que é o guaxininzinho, ele era o vilão do primeiro game. Ele era o chefe final do primeiro game. E aqui ele reaparece como o Player 2, como teu aliado. Que quer dar uma funhanhada na Kiki. Na Kiki não, na Pok. Kiki Kaikai não é o nome dos protagonistas, eu sempre penso que é. Kiki Kaikai no Japão, então Kiki é a menina, Kaikai é o guaxinim. Não, não. Kiki Kaikai é um daqueles títulos japoneses, sabe, você traduz e é super alegria feliz da montanha sorridente, combate espiritual. É, Kiki Kaikai significa algo assim. Olha a morte aí. Olha a morte, tu cansou de chupar o pau do Drácula lá no Castlevania e agora vem encher meu saco, né? Pois eu vou te explodir com minhas bolas de fogo duplas. Hadouken, Shinku Hadouken, morra, morra, miserável, eu sou foda aqui no meu pau. Oh, não consigo pensar em nada engraçado, então vou ficar rosnando pra tentar simular o humor. É, que na hora do desespero isso funciona também. Alguém no mundo vai achar isso engraçado, volte aqui. Volte aqui, eu odeio quando o chefe sai da tela. Volte aqui. Volte aqui. Isso. Covarde. Miserável. Despudorado. New Gaiman. Volte aqui que você vai morrer. Já tá piscando. Já tá piscando. É, eu sei como é. Eu sei como é. Quando você tá piscando é porque você vai morrer. Eu aprendi isso na Konami. Embora esse jogo não seja da Konami, mas... o princípio é o mesmo. O princípio ativo é o mesmo. Foda-se. Ah... isso mesmo, restaura meus corações, jogo, isso, porque de alguma forma eu os perdi, não... é. E após matar os goblins da Gorgonzola, que invadiram os supinos, essa história faz menos sentido a cada minuto. Então os demônios da Gorgonzola estavam controlando os demônios do supino, o que não faz muito sentido. Não faz sentido. Foda-se que não faz sentido, eu quero é matar todo mundo agora, eu quero é violência, morte, ódio, cidadão de bem armado, eu quero é isso, que porra é aquela? Que porra é aquela? Que merda é essa aí? Que merda é essa? É um navio pirata, voando? Voando? Isso não faz o menor sentido. Você acabou de duelar com a morte, você realmente vai questionar? Um navio pirata que flutua. Você acha que essa é a coisa mais absurda que nós vimos hoje? Sério? Sério? Mesmo? Eu retiro o que disse. Tu não parece o Zacarias com queijo na boca. Tu parece alguém que engoliu um pinto e não desceu a garganta. Ai, tá bom, chega. Eu sabia que essa piada ia vir. Eu sabia que você ia fazer essa piada. Eu sabia que você ia fazer essa piada. Eu sabia. Se for uma sugestão, você tem um pinto aí que você quer que alguém engula... Não! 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 Só pensando que a gente tá onde? Metro City? Ah, nunca se sabe. Japão, né? Ah, foda-se. Vamos matar algumas coisas, vai. Olha aí. Ó, oh, vai. Ó, oh, Enfim. É...
E vocês ficariam chocados em descobrir a quantidade de otakus protestantes. Isso foi uma frase muito mal construída. Um cachorro mágico que parece um porquinho misturado com um Beelzebu. Viva! Agora ninguém me detém. Não consigo subir na ponte com ele. Consegui. Ele já se foi. Você serviu pra nada. Pior power-up de todos. Quando eu digo ataque protestante, eu não falo em relação a... Eu não quero dizer que é a religião deles, eu falo que protestam. O que me faz pensar, por que os protestantes têm esse nome? Eles protestam muito? Eles fazem manifestações na Paulista falando em nome de Jesus! Em nome de Jesus! Protestamos contra a baixa aceitação de Jesus no mercado de trabalho! É isso? Enfim. Mas é... Nossa, tá bem religioso esse Let's Play, né? Que coisa. Tá muito crítico de religião organizada. Mas enfim, os otakus, eu vejo na internet... que eles protestam pra caralho contra pop rock. Mas assim, uma barbaridade. O que eu vejo... de otaku reclamando de que esse jogo é uma merda porque a versão original japonesa é muito melhor, porque a americana foi canibalizada e transformada em algo que não tem nada a ver, cara, baba baba biba. Não, adaptaram a história. Morra, marinheiro Brutus, o que aconteceu com a tua mão? O Popeye colocou tua mão no meio de dois pão de hambúrguer e deu pro Dudu como uma pegadinha de Natal, foi isso? Porque você tá com esse gancho aí? É isso que aconteceu? Tá, não precisa me responder. Você devia ter ficado na tela por mais um tempinho pra piada fazer sentido, mas não, né? Ou eu tenho que aprender a acertar meu timing. Olha aí de novo, vai. Agora que eu acabei a piada, você volta, né, Marinheiro Brutus? Marinheiro Brutus do Japão, que... agora tá sendo explodido por uma menininha. Tua vida é difícil, né, Brutus? Não se preocupe, um dia você vai ser presidente do Brasil. Enfim. Pronto, agora eu tô fudido, né? Agora que... pode zoar religião à vontade. Agora que eu falei de política, pronto. Esse vídeo vai ser odiado pelas pessoas. Bom, enfim. Mas voltando aos otakus. São duas coisas que eu preciso consertar quando eu faço esses Let's Plays, né? Meu timing, com relação ao que acontece na tela, e o fato de que eu perco muito foco enquanto eu vou narrando. Quase 170 vídeos e agora que eu decidi que eu preciso consertar essas coisas. Muito bom, Hammer. Você está sempre adiante do seu tempo. Mas eu já vi tanta reclamação em site de game retrô. De galera que é obcecada por anime. Ah, é, otaku, né? Obcecado por anime e cultura japonesa. E o cara reclamando de que Pok Rock é uma merda, porque... Oh! Olha aí, o jogo me matou, olha. Tô com invencibilidade e energia infinita e o jogo me matou. Agora vem me dizer que esse game não é difícil. Vem! Eu desafio a falar que esse game não é difícil. Seu dúbio. Biltre! E perdi o foco de novo. Eles reclamam que o game é muito adaptado em relação ao jogo original, ao enredo original. Né? Esse papo dos doentes do supino atacando o mundo e babababababababá. Que é uma adaptação ruim do jogo original e que nem menciona os dois primeiros títulos do fliperama e do Famicom Disk System. Só que eles ignoram o contexto em que esse jogo foi lançado. Como eu já disse, ele foi o primeiro da série Kikikaikai ao chegar nos Estados Unidos. E ele foi lançado em um momento em que cultura japonesa não era tão difundida quanto é hoje. Né? Hoje você olha pra um Persona 5, né, em que os personagens, no texto em inglês, chamam um ao outro de Senpai, de Shiho-chan, de Akira-kun.
Eles usam os honoríficos japoneses num texto em inglês, porque eles sabem que o público desse jogo vai entender, vai conhecer. Se não conhecer, também foda-se, é... Né? Todo mundo tá assistindo anime hoje em dia. As pessoas têm um conhecimento básico do que é a cultura japonesa hoje em dia, né? Bill Burr assistiu One Punch Man. Bill Burr, o comediante japonês. Ah, não! Comediante americano. Que comediante japonês? O Japão só tem um comediante, que é o Takeshi Kitano. Aí você vê como o nível da comédia japonesa é triste, né? Que esse é o melhor exemplo de humor do Japão. Né? O cara se chama Takeshi, já diz tudo. Né? Essa fase não vai acabar, não? Ok. E agora tá passando helicóptero aqui, porque claro que tá. Oh não, o barco vai bater! Oh, aqui, ele parou gentilmente antes de uma janela. Que bom que parou, porque não tinha nenhum plano pra isso. Olha isso aí, tá vendo, Guaxinim? Tá vendo isso aí? Tá vendo isso aí? Tá? Eu tô. Tá vendo? Tô, o que você quer dizer? Tá vendo isso? Fala logo o que você quer! Essa é a base do inimigo. Nossa, jura? Se você não tivesse dito, eu não saberia. Fica longe de mim! Não chegue tão perto! Mas nós estamos trabalhando juntos! Estamos trabalhando juntos, mas não tão juntos assim! Enquanto isso, na torre de Gizzy Howard... Vocês chegaram longe, mas agora eu vou matar todo mundo! Senhora, essa é sua única fala? I stab you! É, eu acho que essa é a última fase já? Parece que sim. Ok, esse jogo é mais curto do que eu pensava. Claro, jogando com energia infinita, invencibilidade e sem queda de power-ups, né? Você não precisa refazer a mesma fase 10 vezes, o jogo fica mais curto mesmo. Hammer, continua falando dos otakus, pelo amor de Deus. Me dá aflição quando você começa a falar de um assunto e para de repente. É, tem razão. É outra coisa que eu preciso arrumar. Enfim. Acho que aos poucos estamos descobrindo por que ninguém gosta desse canal, né? Quer dizer, fora as 10 pessoas que assistem sempre. Obrigado, vocês são lindos. Obrigado por fingirem que meu trabalho importa. Mas... Obrigado por fingirem que minha comédia é medíocre e minha incapacidade de falar no microfone importa. Vocês são lindos. Se eu ainda não cometi suicídio, é porque vocês estão aí. Pois é, então. O que eu tava falando? Dos otakus. Então, esse jogo foi lançado numa época em que cultura japonesa não era difundida no ocidente como é hoje. Ainda não tinha tido o boom da cultura japonesa. Neon Genesis Evangelion ainda... O povo nem sabia do que era. Nossa, Dragon Ball... Nossa, Cavaleiros do Zodíaco era uma coisa exótica na época que esse jogo foi lançado. Era algo exótico aqui pra nós. Eu nem lembro... Aliás, eu nem sei se Cavaleiros do Zodíaco já tinha sido lançado no Brasil quando esse jogo foi importado pro ocidente. Acho que não. Acho que esse jogo é de 91 ou 92, então Cavaleiros do Zodíaco ainda nem tinha chegado. Dragon Ball, então? Oh! Dragon Ball, a gente nem sabia o que era. Ninguém sabia o que era anime. A gente ainda achava Karate Kid uma coisa extremamente mística. Então... Desculpem, isso foi o café que eu tomei agora há pouco. Então, eu sou um ser humano repulsivo, eu sei. É claro que eles adaptaram o jogo pra algo mais palatável, pro gosto ocidental. Então eles removeram muitas referências da mitologia japonesa. Os diabinho tartaruga, que é calva, que aparecem lá, são os demônios kappa. Que aparecem de uma forma ou outra em centenas de animes e mangás e filmes vindos do Japão. Mas aqui, né, no jogo, eles não se referem aos diabinhos como Onis, eles se referem como Goblins, né, Duendes, que era o que a cultura ocidental entendia na época como uma entidade sobrenatural. Mas fora essas adaptações culturais, pra gente conseguir entender minimamente do que se tratava a história, o enredo continua basicamente o mesmo. Né? O
os diabinhos invadem a vila do Tanuki. Ele vem correndo pedir ajuda pra, pra menininha. No ocidente, Poki. No Japão, Sayo, né? Aliás, no, na versão original, o Tanuki se chama Manuki, porque japoneses adoram piadinhas de som e onomatopeias, né? Manuki, o Tanuki. E assim, o enredo não mudou, só mudou assim. Não chamam Onis de Onis, chamam eles de Goblins, e é isso. E colocaram alguns trocadilhos, tipo os diabinhos Gorgonzola, que acharam que ia agradar a molecada que jogasse esse game. Claro, definir esse game como um jogo pra criança só porque ele é fofinho é uma barbaridade, né? Porque, nossa senhora. Nossa senhora. Esse jogo chuta mais bundas do que o Mike Tyson. Mike Tyson não chuta, ele dá socos. Ele é bom, ele é boxeador, ele não chuta. Exatamente, essa é a analogia. Pelo menos eu vou fingir que era. Eu vou fingir que era pra parecer que eu realmente pensei na piada antes de fazê-la. É, pois é. Mas é. Eu não entendo essa fúria que os otakus têm contra qualquer adaptação de material japonês pro ocidente. Eu entendo, porque eu gosto sempre do material original. Eu gosto mais de consumir o material original. Drácula, é você! É por isso que a morte veio atrás de mim. Você ainda tá aí, mandando na morte. Você cansou de levar chicotada daquele clã de dominatrixes europeu da Colômbia e agora veio aqui infernizar o meu país? É isso que você pensa? Não! Tá pensando o quê? Tá pensando que a vida é uma festa, é? É? Você trouxe a sangria com você? Se você trouxe a sangria, a gente até negocia. Sangre, aquela biscoitinha minha, nossa senhora, aquela lá, outra, não? Não, então tu vai morrer, tu vai queimar no fogo do inferno, seu miserável. Então aqui ó, queime, desgraçado, queime, eu não tenho mais nada pra falar, não tenho nenhuma piada pra fazer nessa seta, só vou dizer queime. Morreu. É, então, e agora você aprendeu quem é que manda? Pederasta francês. Eu sou romeno. Não é mais, não interessa a sua nacionalidade. Agora tu é cadáver, é isso que tu é. Essa não é a última fase? Não, tem mais uma depois? Tudo bem, aqui, ó, ok. Tá todo mundo bem? Não, nós estamos mortos, você não tá vendo? Você demorou tanto pra vir nos salvar que estamos mortos. Mortos! Você continua falando comigo, então você tem consciência e pode viver muito bem. Eu não vou viver, eu estou morto. Não interessa, saia daí, eu te salvei. Mas que salvamento estúpido, eu era um fantasma, eu podia atravessar as grades a qualquer momento. Por que não atravessou? É verdade. Eu não tenho... Vai embora daqui! E você, Guaxinim, vamos lá, que agora sim é a última fase. Esse estágio tinha um título grande demais pra não ser a última fase. É lá. Mas é, né? Mas assim, em parte, eu até entendo a cisma dos otakus com adaptações de material japonês. Nem sempre elas são bem feitas. E adaptação... como uma regra geral, muitas vezes destrói o sentido original da obra, né? É só você pegar... Nossa, pega a versão japonesa de Beast Wars. Agora eu fui fundo, hein? A série, assim, ela é... A série Beast Wars é pra crianças, porque, né, Transformers, é feita pra vender brinquedo. Mas ela tinha um tom razoavelmente sério em muitos episódios. A primeira temporada é bem desenhinho dos anos 80, com o episódio do bandido da semana, e a treta da semana, e a violência da semana, e nada se resolve. Pizza feijoada. Né? A segunda temporada já ficou mais séria. A segunda temporada já botou... Já colocou os heróis num... Eu não vou conseguir pensar em nenhum termo. Eu sei que assim que eu terminar de gravar, eu vou pensar e vai ficar feio.
A segunda temporada de Beast Wars é mais dramática. Pronto, é mais séria. Pronto, porque os heróis estão... Sabe? Os heróis estão num aperto muito maior que na primeira fase, na primeira temporada. Pronto. Então, Beast Wars era uma série que tinha seus momentos de comicidade, mas também era razoavelmente dramática. A adaptação japonesa de Beast Wars jogou todo o drama pela janela e virou uma palhaçada. Todos os personagens foram redublados de forma a serem ridículos. Eles foram interpretados de uma forma esdrúxula. Era como ver o seriado do Adam West, do Batman, só que com robôs que se transformavam. Então o sentido original da obra foi totalmente destruído quando a série foi pro Japão. Dragon Ball Z e agora Dragon Ball Super, a dublagem dessas duas séries em Portugal. Procurem no YouTube Dragon Ball Z português de Portugal. Nossa, é uma pataquada. É uma pataquada. O Frieza falando: tu estás contando com um ovo no cu de galinha. É. O Vegeta entrou no campo de batalha. Agora entra agora, desfila na passarela. Sabe, é... Né? Como via de regra, como eu falei, uma adaptação corre o risco de destruir a versão original. Se isso é bom ou ruim... Se isso é bom ou ruim também vai muito do público, né? Tem algumas adaptações que tornam o produto melhor que o original. Freakazoid. Freakazoid só é engraçado assistindo em português. A versão americana é extremamente insípida. Eu tentei assistir e não consegui. Então, assim, eu entendo essa cisma com adaptação, mas eu acho que você tem que dar uma chance também pro produto. Porque em alguns casos... Em alguns casos, a versão original simplesmente não é palatável pra você. Não é palatável, não, ela não é... Ela não bate com a sua cultura, ela não bate com... A sua forma de pensar, não bate com o senso de humor do seu país. Né? Como eu dei o exemplo, Freakazoid. Freakazoid em inglês é um saco. Né? Em português é bem melhor. Eu estou sendo redundante de novo, não estou? Eu estou. Ah, Deus do céu, quando eu vou parar com isso? Poc Rock é uma adaptação bonitinha até. Não perde o sentido original, só termos são trocados por outros que a gente conhece. 20 anos atrás ninguém sabia o que era um Oni, todo mundo sabia o que era um Goblin. Né? E olha aí o final da história, eu falei tanto que eu nem percebi que matei o último chefe. Olha aí, os capetinhos acordando. Onde é que eu estou? O que aconteceu? Nossa balada ontem foi braba, hein? Puta que pariu. Nossa senhora, a ressaca de vocês vai ser foda, hein? Por que você tem essa voz, menina? É isso aí. Salvamos o dia, Guaxinim. Parece que salvamos. Você salvou, né? Eu não fiz muito. O Player 2 não foi escolhido nesse jogo. Fazer o quê? O Humber não tem amigos. Todo mundo odeia ele. E com razão. Vamos pra casa, que eu já cansei aqui hoje. Espero que aquele filho da puta pelado não esteja... Ainda tá aí esse porra pelado. Vai embora daqui. Aqui, ó. Fale com a mão e vai embora, seu pelado imundo. Nós estamos indo. Obrigado pela ajuda. Obrigado por tudo. Vai tomar no meio do seu cu, Guaxinim. Vai tomar no meio do seu cu. Vai lavar as bolas no tanque. Seu porra miserável. Vai embora. Vou fazer um chá pra mim e jogar ele no meu clítoris. Porque... Me parece uma ideia tão boa quanto qualquer outra agora. É... É isso que eu vou fazer. Lá. Nossa, que noite mais dramática pra cair, viu? Olha só. E não tem lua no céu. Isso não é um bom sinal. Sinal que provavelmente vai chover pra caralho. Não, tem uma lua ali, olha. Eu me enganei, eu sou uma idiota. Esses diabinhos não aprenderam porra nenhuma, né? Encheram a cara de Antrax ontem, e de Sálvia, e de Marconi e Taxidomask, que ficaram tudo chapados e saíram destruindo a vila dos outros. Agora estão aí, tudo chapado de novo. Esse bando de gente imoral, indecente, que não valoriza a família brasileira, essa gente que... É...
Aí o Bambu, eu não te matei, Bambu. Você não tá morto, né? Você devia estar morto. Eu me lembro claramente de ter explodido você na primeira fase. Eu sei, eu tenho só 12 anos, mas eu fico... Eu já sou aquela velha rabugenta que fica na janela xingando os vizinhos. Por que que você tá aí, Bambu? Você morreu. E você voltou, seu porra de guaxinim? O que que você quer? Olha só, eu encontrei uma sacola de anticoncepcionais. E eu estava pensando... Não! Mas vai, só... Mas nem uma vezinha. A gente venceu mal junto. Venceu porra nenhuma. Você mesmo admitiu que tu não fez nada. Tu não fez nada. Mas... Ah... E agora o que eu faço com esse condição? Senta aí e come tudo. Acho que esse é o máximo de sexo que eu vou conseguir essa noite, né? É. Tu sente aí como agora? Tá bom, né? Ok. Ah, lá, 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 que lua bonita. Redonda, olha nós dois na lua. A lua parece um anticoncepcional enorme com nós dois desenhados. Não! Mas, Poki, por favor... Não! Mas eu não eu vou te passar doença nenhuma, eu sou virgem. Claro que é. Não quero saber. Tu fique longe de mim. Tá pensando o quê? Eu vou aparecer num documentário sobre zoofilia, falando... Ah, eu tava sozinho uma noite no templo, aí veio um guaxinim e as coisas aconteceram. Não, tô pensando o quê? Ah, não. Esses anticoncepcionais aí não vai comer? Tá bom, né? Ah...